Liverpool 3-0. Corner taken quickly. Origi. Stays alive, Cristiano Ronaldo. Play for Cristiano Ronaldo. Balotelli. Aguero. Posse de bola para Portugal. Vai Éder. Chuta. Muito bem-vindos a mais um episódio do nosso podcast, o Spanenka. Hoje o tema vai ser um pouco diferente. Vamos falar sobre flops e contratações falhadas, ou seja, jogadores que até podem ser bons, mas que num certo ponto da sua carreira foram grandes desilusões nos clubes que os contrataram. Eu, o João Blanco e o Rodrigo fizemos dois 11s diferentes, um de jogadores que desiludiram no estrangeiro, podem ter jogado em Portugal, mas a desilusão foi no estrangeiro, e outro de contratações de clubes portugueses, que também não tiveram o rendimento que se esperava para eles. Nós vamos começar pelo 11 internacional, e vamos fazer por posições. Ora bem, e vou começar pelo Rodrigo, e depois pelo João, para dizerem os vossos guarda-redes. Rodrigo. Então, olá a todos, muito obrigado por estarem a ouvir mais um podcast. Eu vou abrir o meu 11 com o Kepa Arrizabalaga, do Chelsea. É verdade que ele já provou ser um bom guarda-redes, mas agora no Chelsea não tem sido, também talvez um bocado pelo seu feitio, onde toda a gente se lembra aquele jogo na taça em que ele se recusa a ser substituído, que o Sarri fica completamente passado, vai embora, volta, não sabem o que é que há de fazer. E sendo o guarda-redes mais caro do mundo, o Chelsea pagou no último dia de mercado 85 milhões de euros por ele. E acho que em termos de preço, rendimento, não é o esperado. Tem aqui também com uma menção honrosa o Cláudio Bravo, que foi mesmo um pedido para Pep Guardiola para o City, mas que não resultou. Blanco. Então, olá a todos. Eu aqui no 11 Internacional mantive uma contratação portuguesa, que foi o Roberto mesmo. Porque, pensando que não, os portugueses podem achar que ele teve assim um flop numa dimensão nacional, mas o Roberto, na altura, foi o terceiro guarda-redes mais caro do mundo. Portanto, sendo o terceiro guarda-redes mais caro do mundo e tendo aquelas estatísticas maravilhosas, nós sabemos que ele tem, e aquelas prestações em campo incríveis, sendo que sofreu 46 golos em 41 jogos jogados. Eu acho que se justifica estar aqui no 11 internacional também. Como menção honrosa, eu deixei Victor Valdez quando foi para o Manchester United, que também não adicionou grande coisa. Ele que foi um pedido de Van Gaal, e acho que eles antes nem se davam bem, quanto mais no United. Portanto, pronto. Bem, o meu guarda-redes é provavelmente os melhores da história, mas na última temporada a sua contratação não foi melhor, que é Buffon, que foi para o PSG. Não ganhou a titularidade ao Keylor Navas, penso eu, ou ao Trapp. Foi ao Keylor Navas, que ele esteve emprestado. Exato. E depois agora esta época voltou. Ele fazia alguns jogos na taça e na Champions também chegou a jogar, mas fez vários frangos, sofria muitos golos e não foi nem de perto o Buffon que conhecemos das Juventus. Inclusive aquela exibição contra o Manchester United nos oitavos de final da Champions. Exatamente, que marcou muito o percurso do Buffon no PSG. Quanto aos vossos guarda-redes, no caso do Rodrigo, acho que o Kepa, acho que é dos melhores guarda-redes da Europa. Percebo o que tu disseste, do seu temperamento, se calhar, que ele tem. Embora essa história também haja várias versões. Mas acho que no futuro vai ser dos melhores guarda-redes. Blanco, o que é que achas do Kepa, em caso de ser flop ou não? Sim, eu tenho de ir um bocadinho para o lado do Rodrigo. Eu não acho que ele seja um flop autêntico, mas para 85 milhões e
E nem tanto pelo seu temperamento. Ele tem boas exibições às vezes, outras têm exibições horríveis, nível, sei lá, Courtois na primeira época do Real. Eu acho que ele ainda é um jogador muito inconstante para não... Para dizermos que os 85 milhões foram bem gastos, mas acho que também é um bocadinho cedo, e tendo em conta algumas prestações dele, para o chamarmos de flop. Quanto ao Roberto, vai surgir mais tarde neste podcast, mas sendo internacional, tu querias dizer, mas tu estavas a falar dele ser um flop no Benfica, certo? Não foi no Olympiacos, por exemplo? Epá, foi no Benfica, foi no West Ham agora. Ok. Não quiseres? Sim. Quer dizer, no West Ham ainda não pode ser flop, porque ele não joga. Pois, também. Não, mas nos jogos em que ele jogou, já estive a ler algumas críticas mais ingleses e a coisa não teve famosa, não. Ah, mas imagina, eu que sou um jogador de FIFA e o homem consegue continuar com uma carta de ouro. Exato. É impressionante. Bem, nós optámos por uma tática de 3-4-3, ou algo parecido a isso, pelo menos. Por isso, passando aos três defesas, Blanco, o que é que puseste? Então, os três centrais. Eu aqui tive uma presença que nem sabia que tinha passado pelo City. Mas eu vou por Jerome Boateng no City. Vou por Mustafi no Arsenal. E outro ao qual eu não podia escapar mesmo, porque deve ter sido a coisa mais horrorosa que eu já vi a jogar futebol ao vivo, que foi o Ilori no Sporting. Ilori! São estes três, claro. Pronto. Rodrigo. Presumo que o Blanco estivesse a falar dos tempos dele em todos os clubes. Do Ilori. Pois, eu acho que ele não se aproveita em lado nenhum mesmo. Rodrigo, então, os teus três defesas. Eu tenho três defesas, mas depois ainda tenho algumas menções honrosas, fui deixando assim jogadores de fora, mas que poderiam entrar. Então, a minha defesa é Coates, que li um artigo para aí há 2 anos em que ele tinha sido considerado o pior central da história da Premier League quando jogava no Liverpool. Portanto, ter este tipo é um bocado mau. Depois, o Vermaelen no Barcelona foi um jogador que raramente jogou também devido às suas lesões, mas que mesmo assim jogava no lugar de Mathieu quando estava em condições, mas quer dizer, não foi acrescentar nada ao Barcelona. Outro jogador a parte do Blanco também tem o Mustafi do Arsenal, que sinceramente acho que não foi acrescentar nada aos Gunners. Com menções honrosas, tenho o Yerry Mina, não sei se vocês se lembram, mas ele passou pelo Barça, aqui, acho que foi 6 meses, tanto. E o Murilo. Está no Everton passou... ainda. E o Murilo. O Murilo, que passou também pelo Barça, tinha vindo do Valência e depois foi emprestado à Sampdoria. E o Ruben Semedo no Vila Real, onde teve mais tempo na prisão do que em campo. Bem. Os meus três centrais são bem conhecidos na Liga Portuguesa e são eles Garay, a sua passagem pelo Real Madrid, ainda antes de ir para o Benfica, em que fez cerca de 12 jogos, algo assim. Ainda desceu à equipa B do Real Madrid, se bem me lembro. Outro jogador que passou em Portugal e que também não vingou, ou pelo menos ainda não vingou no Real Madrid, que é Militão. Já se fala até num empréstimo ao Flóculo do Porto outra vez. Também não pegou. Meter esse nome na lista deve ter doído, não, Rocha? Um pouco. Mas, epá, a verdade é que é dos jogadores que têm jogado pior no Real Madrid e das poucas vezes que joga. Por isso... E outro acho central... Acho que o Nacho tem mais minutos que eu. É bem capaz. Eu acho que o Militão só fez cerca de 5 ou 6 jogos este ano. Também não foi uma contratação, foi uma daquelas contratações que o Real tentou para revolucionar o plantel todo, depois chegou o Zidane outra Sim, vez. Não, e... mas acho que ainda vai servir muito ele então, tem tempo. No futuro. Sim, mas ele esse tem tempo. Ele tem que 21 anos? Sim, não esse deve tem ter tempo. Mais. Ele pode dar uma perninha à direita? Exato. E o meu outro central é Mangala,
depois de sair do Porto foi para o Manchester City. Estava a pensar nele agora. Sim, também estava a pensar pô-lo no meu 11, mas acabei... Pronto, ele ainda foi utilizado algumas vezes, mas não escapa deste 11. Eu só, quanto aos vossos centrais, só, não é achei estranho, porque de certa forma percebo, mas era para vos perguntar porque é que acharam o Mustafi um flop. Rodrigo, queres começar tu ou começo eu? Podes começar tu. Então, Rocha, imaginemos que o Mangalá e o Boateng tinham um filho. Esse filho era treinado pessoalmente pelo Ilori. E tens o Mustafi no Arsenal. Quer dizer, ok, também é um bocadinho injusto para ele, porque toda a defesa do Arsenal é algo... Sim. Uma palavra simpática, vou dizer triste. Epá, mas o Mustafi dá muitos erros, não é nível para o Arsenal mesmo. E ele já tinha tido algumas passagens por clubes, boas passagens por clubes anteriores. Portanto, óbvio que a expectativa, exatamente, a expectativa era alta. Sim. Pá, ele também teve, apanhou centrais como o Mertzaker, David Luiz, agora a descer na carreira. O Sócrates também não está bem. Pois, já sabe, foi quando a defesa do Arsenal está... Sim. É preciso. Agora está lá também o. Como é que ele se chama? Era o Rodrigo Caio, não é? Que veio do Flamengo. Sim, sim. Sim, exato. Esse que ainda não jogou, não é? Que ele foi contratado. Mesmo antes desta pausa. Exatamente. Rodrigo, tu não sei se fizeste um 3-4-3 ou que aulas é que tens? Tens aulas mais defensivas, mais atacantes? Só para ver para onde é que vais. Neste caso dos internacionais, tenho 4 extremos. Pois, também eu. 4 extremos? Ou seja, na linha de 4 do meio campo, são 2 extremos, por natureza. Sim, 2 médios alas, vá. Okay. Os médios então... alas são extremos. Okay. É algo do então... género Rafael Camacho com Ruben Amorim. Não sei assim. Yeah. Então vamos começar pelos 2 médios centros, Rodrigo. Então tenho Mário Götze, quando foi para o Bayern, foi a custo zero, dias antes de acontecer a final da Champions Germânica, que o Bayern depois vence com aquele mítico gol do Robben. E ao seu lado tem o Kaká, que quando foi para o Real Madrid, vinha com o estatuto de craque, ele que chegou na mesma época que o Ronaldo, se não me engano. Não, foi muito depois, peço desculpa. Não, o Kaká foi depois. Foi o Ronaldo chegou ao Real Madrid em 2009, acho que. 2009, depois. Sim. Acho que o Kaká foi muito depois, se não me engano. Eu fiquei baralhado. Mas pronto, quer dizer, um jogador que foi o melhor do mundo e depois não calçar naquela equipa, é verdade que tinham bons nomes, mas também não eram assim. Talvez o nome mais sonante daquele meio campo fosse o Xabi Alonso e o Modric. O Toni Kroos ainda não lá estava. Estava lá ainda o Khedira, por exemplo. Ozil não estava? O Ozil estava. Portanto, tinha Ozil na posição 10, que era a sua maior concorrência, mas de resto. Ou seja, foi uma desilusão, na minha opinião, e eu que fui fã do futebol do Kaká, fiquei um bocado triste por não ter dado certo. Tem aqui também como menção honrosa o André Gomes no Barcelona. Ele tinha feito uma excelente época no Valência e também um razoável campeonato da Europa. Foi comprado. Já sabia. Foi comprado pela equipa catalã, mas não deu certo e agora está com o Yerry Mina no Everton. Blanco. Então, o meu meio-campo é muito para a frente. Mas para já os médios centros. Sim, exatamente. Sim, vou pelos médios centros. Escolhi também Kaká, pelo que o Rodrigo disse, no Real Madrid, não vou repetir. E o outro médio centro, eu pus Coutinho, porque eu precisava de espaço ali nos extremos e o Coutinho no Barcelona acho que não podia faltar. E também porque eu acho que foi uma decisão um bocadinho parva do Coutinho. Ele era líder de uma equipa de Liverpool que já estava, ele ainda jogou meia época com aquela frente de ataque do Salah, do Firmino e do Mané. Agora imaginem o que é que o Coutinho naquele meio campo podia fazer também, né? Era o que eles estavam a fazer. Pois, o Klopp estava ali a construir uma coisa e de repente... O Coutinho podia ter ganho a Champions. Exato. E em teoria ganho uma medalha. Em teoria ganhou, exato. Bem,
Olhem, a minha linha de 4 do meio campo é a maior parte de Manchester United. Mas para já, médios centros. Também tenho dois do United. Começo por um alemão do que passou pelo Man United, que foi Schweinsteiger. Exatamente. Jogou vários anos durante o Bayern, era dos melhores médios da Europa. Depois o Van Gaal, que já o tinha treinado no Bayern, trouxe-o mesmo para o Man United e simplesmente não resultou. O outro jogador do meio campo, o Rodrigo já mencionou nas suas menções honrosas, que é André Gomes. Também a sua passagem pelo Barcelona deixou muito a desejar. Ele que estava a jogar bastante bem no Valência e que depois desiludiu quando foi para o Barça. Quanto aos extremos, ou alas, como quiserem chamar, Blanco, começo por ti. Então, são os dois do Manchester United. Alexis Sanchez, acho que faz sentido. Vinha a fazer um futebol espetacular no Arsenal e acreditem que destacar-se no Arsenal era complicado naquela altura e ainda hoje é. Só que depois chegou a United só para comer salário, pá, e acho que 500 mil ao mês, algo ridículo. E o outro extremo é Bebé, que foi do Guimarães para o United. Que, epá, não sei se lembra, mas ele ganhou o Balador no United, ganhou não sei quantas champs. Ah, pois, não aconteceu. Ai, ai. Rodrigo. Então, só para... Eu fui agora pesquisar e afinal tinha razão. O Kaká e o Ronaldo chegaram na mesma época. Não estava a delirar. Meus extremos são o Coutinho, que ele no Barça foi usado muitas vezes nesta posição, quer dizer, a extremo esquerdo, e acho que foi por isso que não resultou. Quer dizer, acho que os extremos do Barcelona, pelo menos o extremo esquerdo, tinha que ter velocidade e o Neymar tinha, e talvez por isso o Coutinho não tenha dado certo. Para mim, o Coutinho era para jogar numa zona mais centralizada, nas costas do Suárez, talvez. E 120 milhões por um jogador que neste momento está emprestado ao Bayern e nem o Bayern o quer comprar, onde o Coutinho está no banco do Bayern, pá, tem muito que se diga. Eu que adorava ver o futebol dele no Liverpool, que era mesmo algo espetacular. Então, os dribles dele, aqueles remates fora da área. E na seleção também, ele fazia uma dupla extra, muito boa com o Neymar. Com o Neymar, exatamente. Tenho pena que se tenha estragado no Barcelona. O meu outro ala extremo é o Theo Walcott, que apareceu como uma das jovens promessas inglesas, que era para ser mesmo um jogador para jogar a nível de Real Madrid e Liverpool, mas está no Everton neste momento com 30 anos. E a pompa em circunstância com que ele apareceu não se veio justificar. Eu adorava ver o Walcott jogar, mais nos seus primeiros anos no Arsenal, principalmente. Sim, que é a velocidade e os dribles dele. Exato, exato. Bem, os meus alas, alas extremos, um deles é igual ao do Blanco, não podia faltar, Alexis Sanchez, também dos meus jogadores favoritos na posição. Principalmente no Arsenal. Ele no Manchester United foi para esquecer e é esse Sanchez que está aqui no meu 11. Agora no Inter, pode-se dizer que veio melhorar, mas ainda não está na sua melhor forma, nem como o conhecemos no Arsenal. O meu outro jogador também passou pelo Man United, era uma das grandes promessas. E não resultou, que é Memphis Depay. Está agora no Lyon e no United. Penso que ele jogou com o Van Gaal e com o Mourinho. Portanto, ele era... Pode-se dizer que era parecido ao Sanchez, de certa forma. Era rápido, tinha uma grande técnica, puxava muito para o meio também. E era muito forte no 1-1. E não resultou. Está a jogar no Man United, exato. Sim, exato. Está a jogar muito melhor agora no Lyon
do que jogou no Man United, e por isso não podia faltar. Passando agora para a frente de ataque, Blanco, qual é que é a tua dupla? Então, os meus dois extremos, antes de passar para o ponto de lança, são Di Maria no United, que acho que já está a dar para perceber que o United nos últimos tempos tem sido assim um berço de relíquias, né? Uhum. E já tínhamos falado no episódio com o United que o Di Maria e o Falcão foram jogadores com muita qualidade, mas que não deram certo lá. Eu não pus o Falcão neste 11, mas pus o Di Maria. E agora, extremo esquerdo, tenho um nome, um tesourinho, chamado Rezé Rodrigues, mas não pelo seu percurso no Sporting, mas sim pelo seu percurso no PSG. Ele foi do Real para o PSG por 25 milhões. Alguém pagar 25 milhões por um cantor de reggaeton, eu acho um bocado. Pronto, tem um bom, a seguir ao jogo, tem um bom after party. É, isso tem. Mas só isso. Exato, só isso. Mas ele, à semelhança do Alca, também apareceu assim como um fenómeno incrível. Sim, exatamente. Não sei. Não sei o que é que lhes aconteceu. Rodrigo, os teus dois extremos. Então, os meus extremos são o Alexis Sanchez e o Di Maria, ambos no Man United. E como vocês já justificaram, não me vou justificar também. Bem, eu vou só dizer mais um jogador aqui, mais ou menos no meio campo, que é, porque depois eu pus uma dupla de ataque e não dois extremos, vou acrescentar só o El Shaarawy como mais ou menos médio ofensivo, que era uma grande promessa italiana, chegou a jogar bastante bem na sua tenra idade, na Roma, mas não atingiu o patamar que se estava à espera para um jogador que mostrava tanto como ele naquela idade. Blanco, o teu ponta de lança, quem é? Deixa-me só aqui dizer algumas menções honrosas aqui para os extremos que acho que servem perfeitamente, que são o Dembélé, que saiu do Dortmund para o Barcelona, se não me engano, não sei se não foi 100 milhões, agora não tenho aqui o valor, e o Hazard para o Real Madrid. Ele é um excelente jogador. É no Real Madrid está a dar. Nope. Pá, não sei o que é que acontece. Eu acho que ele está-lhe a dar mais nos hambúrgueres que outra coisa qualquer. Mas... Pois, eu acho que ele tem mais quilos do que jogos no Real Madrid. Mas, epá, sem uma época ele também tivesse menos quilos do que jogos, acho que ele estava um bocado. Pá. Tá bem. Mas eu não sei o que é que acontece, esta transição Chelsea-Real, porque o Courtois também não deu certo. E o Courtois era um monstro no Chelsea. E esta época está a jogar bem. Mas na primeira época... Acho que os jogadores ficam deslumbrados por irem para um clube como o Real Madrid com a história que tem, acham que estão no céu e não, nem se esforçam. Pois. Se calhar. Já cheguei aqui agora. Blanco, então, o teu ponto de lança. Eu tenho aqui duas opções muito boas. Então, em primeiro lugar, tenho o Lord Bender, que foi de empréstimo para a Juventus em 2011. Não sei bem o porquê. Não sei quem é que da direção técnica da Juventus pensou que seria um bom negócio. Tipo, enganámos o Arsenal, ou o que é que era. Mas acho que vou com o Zlatan no Barcelona, por muito que eu goste do Zlatan. Ele até tem uma frase boa sobre a sua passagem pelo Barcelona. Ele diz que Guardiola comprou um Ferrari e que o conduz como um Fiat. Uhum. Eu percebo a declaração dele e concordo. Só que, assim, eu também acho que é difícil competir, por muito que seja o Zlatan e seja do nosso ponto de lança no passado recente. Estava a competir com o Eto'o, com o Thierry Henry, com o Messi. Lutar por algum lugar naquele trio de ataque era complicado. E não sei se o David Villa já lá estava. Exato, é isso. O David Villa também chegou ao Barcelona muito bem. Eu acho que era capaz de ele já lá estar. Rodrigo, quem é o teu ponta de lança? O meu ponta de lança é El Niño Fernando Torres, no Chelsea. Ele que vinha do Mundial estupendo pela Espanha, onde foi campeão em 2010. De uma época muito boa também no,
no Liverpool e foi nomeado terceiro melhor do mundo. Não sei se lembram, mas ele foi terceiro melhor do mundo. E o Chelsea comprou só por 58 milhões. Que em 2011 era um valor estratosférico e acho que para mim foi uma grande desilusão no Chelsea, mas acho que o Chelsea tem alguma maldição com o número 9 que não consigo perceber. Como eu sou honrosa, tenho o Falcão no United. Bem, o Fernando Torres no Chelsea ainda marcou aquele gol na final, não foi? Não, marcou um gol contra o Barça na semifinal. Na semifinal, exato. Deve ter sido a única boa coisa que ele fez no Chelsea. Exato. Por 58 milhões. Epá, é tipo, pagar 58 milhões por um golo é tipo pagar 20 milhões pelo RDT para dar uma cueca ao Bruno Fernandes. Sim, mas depois conseguiste vendê-lo por 20. Chelsea não conseguiu vender por 58. Se conseguiste vender o Fernando Torres por 58 milhões, depois daquela época era bem bom. O truque é vender a meio da época. Quando ainda há esperança. Exato, tipo o Embolá também. Já íamos falar disso mais para a frente. Exato, já íamos falar do Embolá. Bem, a minha dupla de ataque, que eu pus dois pontas de lança, são, infelizmente, dois jogadores portistas. Um deles, o Rodrigo já mencionou, que é Falcão. Na sua passagem principalmente pelo Man United e pelo Chelsea, também não resultou simplesmente, mas para mim, e depois foi e me lembrava que ele tinha estado no Chelsea, exato. Pois, para mim, dos melhores pontos de lança que o Porto já teve, resultou no Monaco bastante bem, mas na Premier League não foi o seu forte. O outro jogador é Jackson Martinez, outro que também é meio reggaeton, como o Reza Rodrigues. Mas esse é reggaeton católico. Exato. Sacro reggaeton. Exatamente. A sua passagem pelo Atlético de Madrid também não funcionou como estavam à espera depois do que ele tinha feito como jogador do Porto. Eu só que ias falar do Jackson Flop no Portimonense. Pois é. Não, eu percebo que no Atlético de Madrid foi muito mais flop do que está a ser no Portimonense. Claro, mas claro. Também já o Portimonense já tem quanto? 35 anos? Não. Também não podia esperar muito mais dele. Sim. E também com a quantidade de lesões. Exato, o Atlético ainda não tinha tido nenhuma lesão grave. Exato. Como disse o Dário, qualquer clube tenha um bom par de macas e de muletas, consegue trazer o Jackson. Exatamente. Bem. Penso que com isto concluímos o nosso 11 de internacionais. Podemos passar agora para o 11 de jogadores que foram contratados por clubes em Portugal e que também não resultaram. Blanco, não sei bem se vou acertar no teu guarda-redes, mas força. Pá, acho que temos todos o mesmo. Vais acertar, tipo, eu podia até pôr aqui Sevilar, Azbayu. Azbayu não esperava grande coisa. Ei, Azbayu! Ah, pois, às vezes não se esperava grande coisa. O Sevilar. Foram o quê? 13 golos sofridos em 2 jogos ou qualquer coisa assim? Pá, aí, foi mal. Contra equipas da 3ª divisão da Suíça ou o que é que foi? Epá. Ah, mas isso foi na pré-época, já, já. Nem lembrava dele. Podia pôr o Sevilar, mas, é pá. E não sei se o que eu vou dizer não se vai tornar um meme no futuro, mas o Sevilar ainda tem tempo. Talvez o Tarabt apareceu outra vez. Opa, aos 30 anos. Exato, se há um treinador que resgata o Tarabt com quanto? Com 30? 30? Com 30 anos, o Sevilar tem tipo 20, ou o que é? Tipo, dá tempo. Aliás, eu até me lembro que o Mourinho, quando veio jogar à Luz e o Sevilar dá aquele frango que mete a bola dentro da baliza, o Mourinho disse: o Benfica tem ali o Euromilhões. Eu, opa, não sei se é um Euromilhões, mas acho. Vamos ver. Mas o. Pois é, o Roberto, o titular, é esse mesmo. Rodrigo? Antes de dizer o meu guarda-redes, que é bastante óbvio qual é, um guarda-redes que me deixou muito triste várias vezes e irritado, eu acho que o Sevilar teve azar nos jogos em que jogou. Ou seja, ele joga para a Champions contra o Man United, um clube gigante, na Luz. É verdade que ele foi um bocado descuidado naquele golo em que sofre e entra dentro da baliza. Um bocado. Mas depois, em Old Trafford,
aquele remate que a bola vai ao poste e bate, ah, é um bocado azar. E depois, quando é que ele volta a jogar outra vez? Se não me engano, foi para a taça e pronto, apanhou com aqueles dois remates. Apanhou? Não. Não conseguiu apanhar. Aqueles dois remates do Bruno Fernandes que metem o Sporting na final. Ou seja, acho que ele também tem azar. E agora tem andado a jogar na equipa B, não tem andado mal. Portanto, vamos lá ver como é que ele vem. Bom, o meu guarda-redes é óbvio, é o Roberto. Faz Acho que sentido, só faz sentido. o nome justifica-se a si mesmo. Tem aqui como menção honrosa o Fabiano, que passou no Porto. Acho que ele tinha Sim, vindo sim. da Olhanense e depois foi para o Porto e ainda estava lá a época passada, se não me engano, há 2 anos. Sim, ele teve ligado ao Porto até a época passada. Bem, o meu guarda-redes também não. É preciso justificar, é o Roberto. Acho que Pronto. nisto aqui não varia muito. Podemos passar, acho eu, para a tripla de centrais. Rodrigo, começo por ti. Então, a minha tripla de centrais é Ilori. Acho Faz que não é preciso sentido. justificar. Quer dizer, ele teve a sua primeira passagem no Sporting, foi boa. Mas desde que foi para o Liverpool, ele parece que desaprendeu a jogar à bola. E até quando ele volta para o Sporting em janeiro, a primeira coisa que ele faz é ver um cartão amarelo aos 20 e tal segundos de jogo. E nesse jogo ainda marca um autogol. Portanto. Mas O pronto. quê? Foi Tudo bem. contra o Benfica? Sim, na Foi. primeira mão. Yeah. Depois, o outro central é o Naby Sarr, outro Faz que sentido. justifica só Faz por si. muito sentido. Pá, aquele lance em que há golo do Maribor, em que ele cabeceia para trás e depois o Maurício chuta a bola com a canela e a bola vai para perto do Rui Patrício, depois vai lá o gajo do Maribor e marca. Acho que isso foi a definição de uma defesa com Naby Sarr. É Não, um eu acho que conjunto ainda de assim atrapalhado. A culpa é do Exato. Maurício, sim. Sim, ainda assim. Não é a culpa só do Maurício. É óbvio que o Naby Sarr também tem culpa. Mas o pior é do Maurício. Como é que tu queres só para a frente e a bola vai para trás? A questão é que eu percebo. Eu acho que ele não estava à espera daquilo. Porque o que é normal? Um central que está de frente para o jogo, mandar a bola para a frente. Mas não, ele conseguiu mandá-la para trás. Mas pronto. O meu outro central é o Conti do Benfica. Acho que em todo. Ele marcou um gol à Académica no Amiga e marcou o gol da vitória do Benfica na Taça de Portugal contra o Montalegre. Pois era Portanto, isso que eu estava a cuidadinho pensar, é. com este bicho. Epá, não se justifica. Acho que o Benfica tem melhores opções na equipa B, como o Pedro Álvaro. Portanto, pá, Conti é para ir embora. Blanco. É assim, o Rodrigo brinca muito com o Conti, mas se calhar já marcou mais gols que o Castanhos da carreira toda. Respeito. Tripla de centrais, tenho dois iguais ao Rodrigo, Ilori e Naby Sarr, que não vou falar mais sobre eles, senão, é assim, eu já tenho problemas a dormir à noite pensando neles, não vou pensar ainda mais. É assim, tenho aqui Conti nas menções honrosas, mas decidi não optar por ele. Tentei fazer uma defesa toda à Sporting. Depois, tenho duas opções para a última. Tenho duas opções para a última vaga, que é: estão entre Ciani, quem é que se lembra deste título? Não, Pá, não me lembro. Porque, sabem quem não se lembram? Porque ele chegou ao Sporting tipo em julho e não, ou em junho. É pá, chegou no mercado de verão e passou passado um mês. Tipo, foi literalmente isto. Eu acho que ele veio da Lazio e depois foi para um clube em Espanha, se não me engano. Eu sei que num deles foi ou veio da Lazio, mas acho que faz mais sentido vir da Lazio. Pois. É pá, ele deu uma fifa enorme num jogo de pré-época. Eu até gostei, eu acho que ele até tinha ali bons toques, só que pronto, deu uma fifa, o Jorge Jesus queimou, mandou logo embora. Estou indeciso Ah, entre isso foi há esse. pouco tempo. Eu achava que era tipo 2010, 2009. Não, foi há pouco tempo. Não, Jorge Jesus. Foi. Acho que foi a primeira época do Jesus. E depois, Douglas, quem é que se lembra deste título no Sporting? Ah, claro. Ai, o Esse lembro. Douglas. Era um gajo bué alto, não era? Quarto Yeah. central. É pá, nem Fez me que lembro quando. um jogo Exato, fez tipo pelo. um jogo. É que lá está. Entre Ciani e Douglas, eu acho que por Ciani, porque a história dela é mais caricata. Mas Douglas acho que também merecia ali aquela menção. Pois, podem falar em Naldo ou em Everton, mas o Naldo e o Everton eu achava maus a maior parte do tempo.
Pelo menos ainda jogaram, ao contrário dos outros. Exato. Bem, a minha tripla de centrais tem dois jogadores do Porto e um do Benfica. Começo pelo Reis, mexicano. Chegou ao Porto muito jovem, mas não resultou como podia ter resultado. Ele até fez alguns jogos bons, ainda jogou na equipa B, até foi emprestado várias vezes, mas penso que na época passada, ou há duas épocas, o Porto já cortou o contrato que tinha com ele. O central, já me lembro, mexicano. Sim, sim. Ele tinha emprestado ao espanhol, o que é que foi? Sim, exato, exato. O outro central do Porto que eu tenho é Martin Zindi. Sim, que ele nasceu no Barreiro. Ah, ele sabia, era holandês, mas nasceu no Barreiro. Ele era tipo, ele chegou a uma altura, não sei se o Mundial 2014, penso que sim. Ele foi ao Mundial. Em que era titular, ele era titular da Holanda. Sim, e claro, até há aquela foto em que ele se assusta com... Exato, exatamente. Acho que é com o Diego Costa, bem, mas olha, o momento que eu mais me lembro do Martin Zindi é um jogo na Luz, em que ele quase que ia marcando no autogol e o Casillas faz uma defesa espetacular. Foi o Casillas também contra o Benfica. E contra o Sporting também, poça. Não. Contra o Sporting fez aquele 3-1, por exemplo. Mas o Casillas chegava ao Benfica. Mas foi a única. Já tirou tantos ao Sporting. Já tirou tantos golos de cabeça em cantos em cima da área. Lembras-te do Coates, não é? Exato, o Coates. É preciso ter qualidade para isso. É assim, o Casillas tanto fazia mega defesas contra o Sporting, só que depois houve um jogo em que conseguia parar bolas do Coates, acho que era do Bazdós também, só que levou um gol do Alan Ruiz. Não, e do Bruno César, aquele do Bruno César. Mas esse foi aquele tal dos três. Bem, o outro central para completar vai ser no Benfica, Melgarejo. Se não me engano. Melgarejo não era lateral esquerdo? Assim era, mas eu pulo aqui a central esquerdo, mais ou menos. Se não me engano, eu por acaso agora estou em dúvida. Não era ele que estava a marcar o Kelvin? Não, porque o Kelvin marcou a partir do nosso lado direito. Pois foi. Ok. Tinha essa dúvida. Mas lembra que o Melgarejo não resultou também. Ele veio muito jovem para o Benfica. E teve bastante. Chegámos até muito longe na Liga Europa. Sim, exato. Quando ele estava com o Jorge Jesus, ele até o punha a jogar algumas vezes, mas não resultou. O que um bom treinador não faz. Rocha, e o Shidosi, o que é que achas? Olha, era um dos jogadores que eu era para pôr, mas eu lembro-me que ele fez a estreia. Olha, neste jogo que eu falei do Martin Zindi, foi quando o Shidosi fez a estreia, até titular, e que jogou bastante bem, por sinal. Mas depois desse jogo desapareceu bastante. Teve empréstimos sucessivos. Não foi titular na taça ou assim? Contra o Braga, em que vocês perderam? Foi titular contra o Braga. Era Shidosi e Marcano, dupla de centrais. Foi com o Peseiro, e porque vocês tinham tipo todos os centrais no estaleiro, então ele foi buscar a equipa B. Exatamente. É. Mas e o Shidosi andou emprestado ao Nantes e a clubes em Espanha. E ao Leganés, acho que neste momento ainda está emprestado ao Leganés. Eu acho que o Porto, que ele já acabou o contrato com o Porto também, se não me engano. Na última época, ou há duas épocas, o Porto acabou o contrato com muitos desses jogadores. Vendeu-os mesmo. Ainda bem. Eu era para o pôr, mas só para não ter. Era para pôr no lugar do Melgarejo, mas para não ter uma tripla de centrais ao Porto também, parecia mal. Escolhi não o pôr. Vamos aos médios centros, Rodrigo. Então, tenho o Imbolá, que custou 20 milhões, mas não sei como o Porto em janeiro conseguiu ter lucro com ele quando ele foi para o Stoke. E o outro é o Elias, que à semelhança do Ilori, ninguém gostava dele e ele voltou. Nunca percebi o porquê do Elias ter voltado ao Sporting depois de ter mostrado a qualidade ou a falta dela na sua primeira passagem. O nosso scouting é ótimo. Blanco.
Eu tenho a mesma dupla de make-up do Rodrigo. Eu tenho o Ferrari do Lopetegui e tenho... Quem fizer é o Ferrari. Por acaso, eu embolar também o Bush e foi... Epá, não, até hoje não consigo perceber como é que o Porto conseguiu vender por 25 milhões. Simplesmente não me cabe... Deixa estar, foi vendido. Não, eu até... Sim, exato. Eu até percebo porque, pá, o embolar custou ao Stoke o mesmo que o Reza que só PSG, tipo. É pá, sim, mas o Imbolá não... O Rez ainda era jovem e tinha aquela técnica, era rápido, jovem, não sei o quê. Não. Que... Quando foi para o PSG já tinha... O Rez tinha 25. 23. Não, o Rez tinha 23. E o Imbolá também era novo. Era... Pronto, mas imagina, mas o Rez é meio que espantava. Às vezes, estás a ver, o Imbolá não. O Rez apareceu muito bem. Pronto, era... Achei um pouco, pá, estranho, mas... Deixa-me só aqui dar uma menção honrosa. Duas, na verdade. Que são Filipe Augusto no Benfica. É verdade que ele agora no Rio Ave está bem, mas uhum. O Filipe Augusto no Benfica e o Guilherme Celis, que fez o Benfica sofrer um golo. Estávamos a ganhar 1-0 na Champions contra o Beşiktaş. Entra o Guilherme Celis, faz uma falta à entrada da área e é gol do Beşiktaş e empatamos esse jogo. Faltou-me um médio centro. Ah, diz. Que é... Pus o Eduardo Henrique. O amigo do Silva. Que marcou pelo Shakhtar, não é verdade? Marcou pelo Shakhtar? Marcou o Shakhtar. Não sei se estamos a falar do mesmo Eduardo. Estou a falar do Eduardo que está agora no Sporting. Exato. O amigo do Silas. Exatamente. Exatamente. Ele teve no Shakhtar. Ele teve no Shakhtar. Não teve. Eu acho que teve. Deixa eu cá ver. Pá, eu acho que o gajo teria melhor carreira como sósia do Tupac do que como jogador de futebol, mano. Tipo, mas eu queria só, enquanto vocês veem isso, eu queria só deixar aqui duas menções honrosas, que é o Kyrian, que teve no Benfica, ou Kyrian, ou como é que pronuncia isso? Era, sim, o gajo era dos Estados Unidos. Agora lembrei-me outro do que é o Quinton Parks, que também, epá, era apostado por Rui Vitória, ia ser o maestro do meio campo do Benfica. Não foi. Poxa, não. Ele veio do Brasil. Exato. Nacional. Eu estava a confundir com outro Eduardo. O Eduardo Silva, acho eu. Esse é quando... no Shakhtar. E como última menção honrosa, queria só dizer o Meli. Quem é que se lembra do Meli no Sporting? Então, também tens o nome Mizic. Não, o Mizic. Olha, eu era... O Mizic ainda vai dar. Eu era para pôr o Petrovic. Mas o Petrovic fez um jogão contra o Atlético na segunda. Exatamente, era isso que eu tinha. A central. Exatamente. Uhum. Ele agora está com o Pedro Emanuel no Almeria. O que é que o Jorge Jesus... Tipo, é assim, questionam-se muito o Jorge Jesus contratar muitos flops, mas eu acho que ele se contrata de propósito porque ele mete-os a jogar bem. Não é na posição deles. Se vocês repararem, todos estes jogadores que nós estamos a falar, alguns na sua carreira fizeram um jogo tipo espetacular. Exato. Pois é, olha, o Roberto defendeu um penalti que deu vitória ao Benfica no jogo. Pronto, lá está a tal expectativa. A expectativa é criada por algum motivo. Sim, Nabi Sarr não tinha grande expectativa, esquece lá. Exato, mas... Nabi Sarr não pode ter feito um bom jogo, nem o Ilori. Quer dizer, o Ilori na sua primeira passagem. Pá, o Ilori era só porque era da formação. Pá, mas deixa-me cá pensar. Pá, este gajo que eu tenho a seguir aqui fez. Este gajo também. Pá, concordo. Sim. Bem, passando agora para os aulas, Blanco, o que é que puseste? Bem, eu tenho na esquerda o Ola John, acho que se aplica. O Ola John, acho que veio por 12 milhões do AZ Alkmaar. 9, ok. Veio por 9 milhões do AZ Alkmaar e depois foi empréstimos até acabar o contrato e agora está no Guimarães. E agora O outro também não joga. E agora um que nem uma época tem no Benfica, mas que já irritou o Rodrigo. Vou dizer Caio Lucas, porque acho que justifica. Mas olha, o gajo tem mais golos marcados que o gajo tem em não sei quantos anos no Sporting. Olha, vou dizer uma coisa: o Patrício tem mais golos pelo Sporting que o Zigalar, Skeloto e Castanho juntos. Zé, pronto. Foi o quê? Foi contra o Tevente, não foi? Foi contra o Tevente para a Liga Europa. Acho que o Sporting joga Champions. Não, nada disso. Não, na altura, pá, foi o quê? 8-9, 9-10? Foi por aí. Bem, Rodrigo, os teus.
Bom, na esquerda tenho o Alajon, como o Blanco pôs. Uhum. Na direita tenho o Mito Douglas, que ganhou uma Champions sem jogar. Não pelo Benfica, mas pelo Barcelona. Uhum. Epá, este Douglas foi usado uma vez no Benfica, se não me engano, e foi frente ao Sporting, onde fez um bom jogo. Acho que o André Almeida estava alucinado e se não me engano, o outro que nós tínhamos era o Korchiak, que também estava no estaleiro. Epá, então tínhamos o Douglas lá. Ele impediu um gol do Sporting, que foi do Gelson, em que o Bazos dá uma roleta e em vez de matar, passa para o lado. E o Douglas intercepta. Era o melhor gol da carreira dele. Ia marcando um gol de livre. Epá, mas fez uma exibição sólida. É verdade que aos 70 minutos já estava todo roto, cheio de câmeras. Pá. Mas fez o jogo da sua vida, acho. Uhum. Bem, os meus, um deles, olá John. e do outro lado, um jogador que já falámos várias vezes aqui, que é Labiado. Não podia faltar. Esqueci-me do Labiado. Mas é bom. Ah, pois. Pá, eu vi uma notícia do Labiado no outro dia em que o pai dele ainda está a exigir dinheiro ao Sporting. Exigem todos dinheiro ao Sporting, todos. Vi isto há dois dias, o Labiado não está no Sporting há quanto tempo. Pina, quando é jogador do Sporting, os pais são sempre agentes. Já reparaste? É o Adrien, é o Rafael Leão, é todos. Uhum. Bem, como é que querem fazer? Vamos passar para os dois extremos. Rodrigo, os teus. Pá, eu há bocado no meio campo esqueci-me de referir o Mitslavchev. Yeah. E agora para a ala esquerda ainda tinha o Jorginho, que foi um gajo que acho que se não tem o recorde de golos de autogolos pelo. Recorde de golos de autogolos. Se não tem o recorde de autogolos pelo Sporting, não sei quem é. Houve ali uma altura em que o Sporting marcava bons autogolos, inclusive Naby Sarr, Jonathan Silva. Pá, mas acho que este gajo tem. Pá, ele tem imenso autogolos, há pouco tempo estava no Tondela. Então, extremo, tenho o Refren, que teve no Sporting não sei quanto tempo e sai a meio de um jogo. Não foi? Acho que ele saiu a meio de um jogo e o Sporting ficou com 10. Mas saiu por quis, ou seja, acho não, que ele se magoou. Não, alegadamente precisava ir à casa dele. Tá, mas ele não voltou, pô, não. Pá, que eu me lembro, não. Ele, inclusive, mudou a sua nacionalidade. Ele era espanhol. Ele apareceu muito bem no Barcelona. Lembram-se daquele 5-0 que o Barça deu ao Real. Ele marcou um dos golos. E agora ele mudou a sua nacionalidade para venezuelano. Portanto, a decadência que este jogador teve. Do outro lado, tem o Balboa. Que veio para o Benfica como uma estrela. Só por conseguir sprintar e fintar. Bem, ele pá, em 2014 esteve no Estoril, mas depois não me lembro mais dele. Menções honrosas, tem aqui o Lore Licá no Porto. E o. Sim. Ah não, é o Licá, já. Licá. Blanco. Como não podia deixar de faltar? Tinha aqui o chefe das partidas em qualquer equipa, Reza Rodrigues também. Dessa vez, no Sporting, em que o único gol que ele marca é contra o Guimarães, o Sporting ganha esse jogo. E depois no balneário, festa. E quem é o líder? Reza Rodrigues. E epá, foi o único gol que ele deve ter conseguido marcar nos últimos 3 anos de carreira. Era para celebrar. E pá, eu acho que o Reza é um gênio incompreendido. É, está bem. Na esquerda tenho o Adrien López, que por muito que às vezes marcasse lá um gol importante ou qualquer coisa. Pronto. Pá, olha, garantiu o apuramento do Porto contra a Roma. Exatamente. Exato, marcou um gol à Roma. Ele marcou um gol. Marcou ao Porto. Marcou ao Porto. Marcou ao Benfica, mas havia fora marcou de jogo. Marcou ao Benfica na Taça da Liga, sim. Marcou contra a Roma, na Champions. Não, e marcou qualquer... contra o Benfica no campeonato. Sim, foi 2-1. Foi do Félix. Ah, yeah. É verdade. Exato. Sumarega ou o Pepe, agora já não lembro, estava em fora de jogo e o VAR não viu, mas pronto. E na Taça da Liga marcou um póquer contra o Vila Real. Pois foi. Pá, nós estávamos juntos a ver com grandes golos, exatamente.
que foram grandes gols. Por acaso, eu lembro-me que acho que pelo menos um, acho que houve um de bicicleta e outro de livre direto, uma coisa assim. O Hernani também, olha, o Hernani era outro. Que eu digo. É o que eu digo, esses jogadores têm sempre assim alguns momentos que lhes dá esse. E eu vou pegar também por aí, porque um dos meus jogadores também é o Adriano López, e o outro passou pelo Futebol Clube do Porto também, que é o Guilás, que agora está no Belenenses. Não, estava no Setúbal, mas acho que chegou com o Setúbal. Ele já passou por não sei quantos clubes, ele já esteve no Guimarães, já esteve no Moreirense, já esteve em Espanha também. Ele depois de sair do Porto nunca mais se orientou. Achava que o Gilás era ponta de lança. Eu adaptei um pouco, foi como fiz no 11 Internacional também. E agora, para finalizar, o ponta de lança, que eu também aposto que acho que vamos ser quase todos o mesmo. Blanco. Bem, eu já o referi algumas vezes ao longo deste podcast. Vou deixar menções honrosas para grande Depoatre, Osvaldo. Mas é pá, esta vaga tem de ser do Castanhos, não há outra. pelo currículo dele em Portugal tem que ser, não dá outra. Ainda por o Spalvis... gajo agora não está na segunda divisão da Coreia do Sul. Yeah. Ainda podia pôr os Spalvis. O Spalvis tem uma história que é. Ele jogava pelo Clube Sporting, portanto, ia ser emprestado ao Belenenses. Não me lembro se... Não, ainda não era assado. Era o Belenenses. E foi emprestado. Passado uma semana, tinha voltado porque estava com uma condição física terrível. Uhum. Ah, mas é que o Spalvis, eu lembro de ouvir que o gajo estava sempre lesionado. Pois estava. Pá, e eram lesões assim, tipo, 8 meses. 6, 8 meses. Incrível. É o Royce, incompreendido aqui. É o Spalvis. Bem, Rodrigo, o teu. Pá, eu tenho aqui muita malta e vocês escolhem o que quiserem. Tenho Depoatre, Castanhos, o Keirson. Sabiam que o Keirson teve no Arouca há tipo 2014 ou 16 ou o que é que foi? Ele teve no Arouca e foi despachado do Arouca. Ele que foi o melhor marcador da Série B do Brasileirão há alguns anos, pelo Curitiba. Depois foi para o Barcelona. O Barcelona emprestou o Keirson ao Benfica, só que ele depois teve uns problemas. Acho que o filho dele tinha morrido e ele nunca mais se orientou. Mas tinha pena, pá, tive pena dele. Depois tem aqui ainda Simona Pongol, não sei se lembram. No Sporting. Não, eu lembro. Facundo Ferreira no Benfica, que marcou um gol. Claro. Brincas. E o Castilho, tens aí? Ou? Exatamente, era o que eu ia dizer a seguir. O Castilho. Tenho o Caicedo e o Boginov. Portanto, têm muito por onde escolher. Bem, olha, em uma ponta de lança, eu pensei em todos esses jogadores, mas não consegui não pôr o Raul de Tomás. Não consegui. Faz sentido. Foi mais forte que eu. Gastar 20 milhões num jogador. É verdade, tiveram que comprar o dinheiro, mas tudo bem. Gastar 20 milhões num jogador que marca não sei quantos golos seguidos, vai para o Benfica, não faz nada, marcou um golo, acho eu, em não sei quantos jogos, e depois, logo quando sai, faz mais não sei quantos golos seguidos. Pá, acho que mais flop que isto é difícil. Mas sabes qual é que eu acho que é o problema? A posição onde ele jogava. É pá, sim, mas... O RDT mas foram, não é um segundo avançado, jogos. É um ponta de lança. Depois ele andava a jogar com o Seferovic, portanto, também não ajudava muito. Sim, o que o Lars tentou fazer era que o RDT fosse para o Félix. Exatamente, fiz essa posição do Félix. Epá, não dá. Mas ele não é um ponta de lança puro. Sim, pronto. Daí estar a jogar bem no espanhol. Pronto, e claro que o Lars também pode ter feito alguns erros com ele no lugar em que o pôs, mas ainda assim, um jogador deste precisava de... Eu acho que tinha qualidade e continua a dizer isso. Sim, o RDT tinha qualidade. Eu também não devido que tenha qualidade e que parte da culpa seja do Bruno Lage, talvez na forma como o pôs a jogar, mas ainda assim um jogador que se tem qualidade consegue destacar-se ou pelo menos marcar alguns golos, mesmo que a posição não seja a sua preferida. Então, sim, é mais técnica, por aí muita técnica, mas era só teoria.
Rodrigo? Bem, estamos a chegar ao final deste podcast e, como não poderia deixar de ser, logo. Este não é bem relacionado com a Liga Portuguesa, mas é relacionado com o tema e é sobre um português, que é... Em 2003, o Barcelona preferiu contratar o Quaresma em vez do Cristiano Ronaldo. E porquê é que eu acho que isto tem quadro com o tema? Porque todos sabemos que o Quaresma do Barcelona não Pois foi o que podia ter sido. Exato. olha, Nem no Barça, nem na por Inter. acaso faltou-nos esse. Exatamente. Lá, só depois, se tu escrevesse o nome Quaresma ainda, dava um ataque. Sim, exato. Só Aqui o se voltou a Ronaldo e reencontrar. Messi na mesma equipa. Pá, Acham que eles teriam dividido a bola de ouro se o Ronaldo tivesse ido para o Barça? pá, não sei, porque estás a ver, como o Messi tem sempre aquela atenção especial, porque é um gajo que veio das camadas Da jovens do formação, Barça, tem sempre aquele carinho especial, que é, pronto, a nossa formação é que tem o jogador com mais bolas de ouro da história. Pá, não sei. Pá, mas eu eu acho que ainda não. tenho esse sonho, ainda tenho esse sonho de ver os dois a jogarem juntos. Não, eu também tenho, mas eu acho que respondendo ao É um Rocha, sonho muito longínquo. epá, só se for tipo num jogo de caridade para ir daqui a 5 anos. Sim, exato, exato. Epá, mas respondendo ao Rocha, eu acho que eles não iam estar a partilhar a bola de ouro. Que o Ronaldo ia ser uma espécie, óbvio que num cenário muito diferente, mas uma espécie de um Neymar, talvez. Ainda por cima, E a trabalhar para o Messi. esse Ronaldo nem era tipo. O Ronaldo apareceu um bocado antes do Messi, se calhar também ia ter isso em vantagem. Mas esse Ronaldo ainda nem tinha sido limado pelo Ferguson, que o Ferguson é Sim, mas era o Ronaldo das assistências. que. Pois, O lá Ronaldo a está, ia jogar marcar para o aqueles Messi. golos todos. Pois, pá, não sei. Mas são estilos muito diferentes. Sim, claro, isso seria muito difícil de prever. E também porque, por exemplo, não sabemos se o Neymar se vai tornar num Ronaldo moderno, ou seja, se vai evoluir da mesma forma que o Ronaldo evoluiu, passar de um jogador muito de um para um jogador mais físico, mais, se calhar mais no centro do O campo. Neymar foi burro. Não, mas O isso Neymar foi duvido, burro. porque o Neymar está muito pegado àquele filme Sim, dele é do verdade. Joga O Bonito. brasileiro. Exato. É o Exatamente. brasileiro, exato. Não, e nós estamos a esquecer de uma coisa, é, se o Ronaldo tivesse ido nessa altura para o Barça, se calhar ele e Messi ainda teriam apanhado Pep Guardiola. Oh. Imagina. Pá, como fã do Barça, seria. Epá. Bem, mas isso já é Ah, conversa mais para outro Xavi Iniesta. podcast. Mais Xavi Iniesta. Mas É, pronto. assim, conversa. Fazíamos um episódio tipo universo paralelo, Ronaldo do Barça. Exato. Bem, já chegamos ao fim do nosso podcast. Esperemos que tenham gostado. Vão ao nosso Instagram e Twitter, os Panenka, onde partilhamos lá todo o nosso conteúdo. E até à próxima. Posso de bola para Portugal, vai Éder, chuta, chuta, chutou!